A vingança do quase nada. Onde está ele? Ramon! Ramon! Ah! Escuta, Ramon. Termine logo esse trabalho que. Ué. Boneco, onde está o imprestável do Ramon? Ramon! Só mais 5 minutinhos. Deixa eu dormir. Ramon! Quem é? Muito bonito, não é? Eu não te pago para ficar dormindo no trabalho. Não, senhor, isso eu faço de graça. Não me venha com brincadeiras. Mas, senhor, é que eu já terminei o meu trabalho, sabe? E até tem um negócio ali. Eu sei. Colocou um boneco ali para eu pensar que você estava trabalhando. Mas eu não sou tão burro de confundir um boneco com uma pessoa real. Você confundiu? Claro que sim. Quer dizer. Bem, patrão, é que eu já terminei o serviço e eu coloquei um boneco ali para vigiar o local, não é? Como o boneco vai vigiar o local, rapaz? Bom, alguém entra e pensa que é um segurança e, né? É como se fosse um espantalho. Logo percebi que era a sua cara. Patrão! Patrão! Senhor, me diga. O senhor se lembra daquele funcionário que trabalhava aqui e foi pra cadeia por sua culpa? Ah, sim, me lembro do quase nada, não é? Mas ele não foi preso por minha culpa. A culpa foi dos crimes que ele cometeu, não é? A única coisa que eu fiz foi denunciá-lo para a polícia. Ai, mas dá no mesmo, patrão. O que importa é que ele fugiu da prisão e quer se vingar de todos que trabalham aqui. Nossa! Oh, e agora quem poderá nos defender? Eu! O Chapolin Colorado. Não contavam com minhas astúcias. Sigmos bons. Chapolin não se machucou? Não. Fiz intencionalmente para andar de moto. Todos os meus movimentos são friamente calculados. Agora sigo meus bons. Ué, ele sumiu. Ai. Fiz intencionalmente. Ai, todos os meus movimentos são friamente calculados. Então, digam-me, por que me chamaram? Bem, Chapolin, é que um ex-funcionário desse estabelecimento, o quase nada, fugiu da prisão e quer se vingar de todos nós que trabalhamos aqui. Nossa! Palma, palma, não priemos cânico. Vocês estão aqui na presença de Chapolin Colorado, que não tem medo de nada nem de ninguém. Ai! Se assustou? Não. Mas o que que é isso? Isso é um boneco que eu confeccionei para servir como um segurança da loja. Suspeitei desde o princípio. Mas sabe que somente um idiota conseguiria confundir um boneco com uma pessoa real, não é verdade? Não é? Digo. Se aproveitam na minha nobreza. Ah, Chapolin, temos que parar de perder tempo e vigiar o quase nada. Era exatamente o que eu ia dizer. Temos que nos separar para vigiar as entradas. Você vá para a entrada norte. Sim, senhor. Você para a entrada leste. Tudo bem. E você vai para a entrada. Não, você pode ficar aí, vai. Ai, Chapolin. Eu prefiro ficar aqui com você, pois na sua presença, nenhum homem é capaz de me fazer nada. Não estando na minha presença também, né? Mas de qualquer modo, deve se afastar. Preciso ficar a sós com quase nada. Sim, Chapolin. Então vai lá, vai.
Ai. O que houve, Chapolin? Foi o quase nada? Não. Digo sim. E aliás, ele estava com uns 2 ou 3 capangas. Quantos? Uns 4 ou 5. Nossa! Então temos que ter muito cuidado, não é? Sim. E nós agora vamos vigiar as entradas. Vamos lá. Chapolin! Que? Aonde estava? Onde mais eu estaria? Procurando o bandido, não é? Afinal, vocês devem saber que o quase nada é um bandido muito perigoso, não é? Sim, claro, ele já trabalhou com a gente. Verdade. Ele até já esteve aqui. É sério? Sim, estava até com os capangas dele. Quantos? 6 ou 7. Nossa! E você não ficou com medo? Claro que não. Mesmo que venha o quase nada com 8 ou 9 capangas... Escuta, você disse 6 ou 7. Então, exatamente isso, 10 ou 11. Mas enfim, mesmo que ele venha com 12 ou 13 dezenas de capangas, Chapolin Colorado não frangueja para os vilões. E aliás... podia ter feito um boneco mais bonito, né? Mas enfim, como eu dizia, o quase nada pode vir do jeito que quiser. Que eu apenas... Bom, como eu ia dizendo... Bem... Vai... Chapolin! O que dizia? Não, nada. Bem, eu só dizia que... Ai, patrãozinho! Ai. Estava com tanta pressa assim, hein? Escuta, aproveite e diga pro seu patrão para levar esse boneco que está me incomodando um pouco. Uai. Agora você vai ver. A ira de Chapolin Colorado. Vem cá. Em questão de força bruta, eu venço ele. Brutamente. Mas quase que ele me vence pela inteligência, não? Chapolin, viu quase nada? Sim, ele estava com vários capangas. Quantos? Uns 20 ou 30. Nossa! E é ainda mais perigoso, agora que o Ramon me contou que ele vestiu as roupas do boneco. Sim, isso mesmo. E quando eu vi... Ele vestiu a roupa do boneco? Sim. Suspeitei desde o princípio. Olha, Chapolin, você se vira com essa fera aí, meu, que eu vou vazar. Ah, covarde. Bem, vamos procurar então este quase nada. Pelo visto, o boneco que tava atrás de mim era ele, né, aquele safado. Cadê? Quase nada. Não, você não. Sai daí, sai. Se aproveita da minha nobreza. Quase nada.
Cadê você, meu filho? É a mãe que você procura, Chapolin Colorado. Ah, te achei, olha. Quase nada. Enfim, nos encontramos de novo, não é? Pela última vez. Nossa, que dramático. Fazer o quê? Eu fiz teatro por um tempo e geralmente eu pegava papéis de drama. Ah, que coincidência, eu também fiz teatro. Só que eu usava mais o gênero de terror, né? Geralmente você era os monstros, não é? É, fazer o quê, né? Quando a gente não é muito bonito, aí acaba que, né, a gente pega o pior papel. Ou melhor, né? Depende do filme. Quer dizer, da peça, né? Que eu tô falando de teatro, né? Então... É verdade. Mas aí, parou por quê? Ah, sei lá. Eu tava meio cansativo, né? Roubar é mais fácil. Ah, sim. E comigo foi ao contrário. Eu agora derroto vilões. Ah, é. Mas tá bom então, né? A gente se vê por aí, né? É, tá bom, tá bom. Tá bom, meu chapa. Fico com Deus aí. Amém. Gente boa, maluco, hein? Chaporim! Que susto, homem! Você viu quase nada? Sim, ele estava com 100 ou 200 capangas. E você derrotou ele? Bom, Rapaz, o safado me ludibriou. Mas palma, não priemos cânico. Eu vou achar esse delinquente disfarçado de seu Madruga. Procurando por mim, é? Quase nada. Está pronto para ver o seu destino final. Rapaz, tu é bom mesmo em papel de drama, né? Agora você vai ver. Aí vai, Chapolin! Este é o fim do Chapolin Colorado. Não contavam com minha astúcia. Chapolin, por um segundo eu pensei que você tivesse sido baleado. Claro que não. O que acontece é que eu também tenho minhas técnicas. Olhe. Não contavam com minhas... Ih...